to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm... Estão preparados hoje? Terceiro dia do Sema Show. E hoje, nós brasileiros vamos atrás de novidades para logo logo termos o melhor das ferramentas, produtos, maquinários no Brasil. Acompanhe aqui nós. Galera, chegando aqui para mais um dia de SEMA, terceiro dia. Hoje estou aqui com meu querido Aureliano, mais uma vez. Fala, Aureliano. E hoje estamos frio, hein? 7 graus, uma sensação térmica que eu não sei dizer de quanto. Para vocês verem, estamos até de blusa hoje. É, eu estou no cafezinho aqui também, segurando essa onda. Mas vai ser hoje legal. Nós vamos no pavilhão azul, pavilhão das novidades, ferramentas, bastante coisa da parte da estética. E acompanha ao longo do dia aí. Muita coisa bacana a gente vai trazer para vocês aí ao longo desses dias. Mas parece mentira, né? Quando a gente fala que a gente vê e não consegue ver nada de todos os pavilhões do Sema Show, né? Tem pavilhão que eu nem entrei ainda. Vamos agora ver o negócio dos pneus e tal. Vamos ver um negócio bacana. Vai, fiquem aí com a edição. Carcoutianos e carcoutianas, bom dia. Um dia nebuloso. Vamos mostrar um pouco hoje aqui, o terceiro dia de evento. O que vocês estão achando desses vídeos? Deixa um comentário aqui, dá aquela curtida, dá aquela engajada com a gente aqui. O que vocês estão achando aqui dos vídeos que a gente está gravando? Deixa eu virar aqui para vocês verem. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. Taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Fizeram facelift da parte dianteira e colocaram como se fosse o modelo 2022 da Honda Ridgeline. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematics. But we can't. Galera, entrando aqui agora mais uma vez no stand performance. Ainda hoje vou lá de novo no estética, mostrar pra vocês algumas novidades. Mas tem muita estética aqui no stand da performance. É, inclusive, olha isso aqui. 303, famoso fabricante do Protectant. Cara, bem legal, falta no Brasil também, gente. Falta esse cara no Brasil. Olha que top. Galera, esse aqui é um supercharger por dentro. Tá descendo o óleo aqui. Passando aqui do lado agora do stand da Magnaflow. Só olhando aí, rapaz. A Aureliano tá lá na frente já, foi embora. No, a gente espera ele, ele nunca espera a gente. Quem? Aureliano. Ele viu o futeco e saiu correndo, né? Louco. Sub. He was one of the candidates. So we all got. Mais uma vez chegamos no stand da Fulltech, os queridos da Fulltech aqui. O Audizinho tá aqui ainda.
Lembro do primeiro vídeo da revelação do áudio. O dono do carro tá ali, papai Davi. Olha aqui. Cara, seguinte, do jeito que tiraram o capô ficou, ninguém mexeu mais nada. As Audi assim, olha esse motor. Passando pelo stand da Meguiar's. Meguiar's com lançamento aqui, ó. Abre de Ceramic Tire Shine. Tá vendo? Airlift ali. Chegamos aqui nos stands mais top do evento. Stand da Dodge. Olha quanto carro top o cara trouxe pra cá. Olha isso. Olha esse motor! Olha esse motor! Ali é o lançamento, né? Olha ali o lançamento da Dodge. Dodge elétrico. Esse aí é o lançamento da Dodge. Carro elétrico. As cores que vão estar disponíveis. Olha isso. Isso ninguém mostra, né? Dá um zoomzinho aqui pra vocês verem melhor. Aqui, dois simuladores. Passou marcha, né? Estamos aqui agora na área externa, saindo do pavilhão, na área da Toyo. Deixa eu filmar para vocês. Bem movimentado aqui. Vamos entrando aqui para a gente ver o que a Toyo reservou para a gente. Olha as máquinas. Olha as viaturas, cara. Olha isso. Os pneuzinhos da Toyo aqui, ó. Thank you.
Olha que moralidade. Olha isso. Todo em carro. Aqui mais, ó. Olha aí, ó. Eu defender. Galera, olha que legal aqui. Isso aqui é uma das estações, aqui é a Estação Sul, ali atrás. Que a gente vai pegar o, entre aspas, trenzinho, que aqui é tudo Tesla. Segundo o Aureliano, são mais de 100 Teslas, é isso, Aureliano? 100 Tesla. Mais de 100 Teslas aqui no evento, fazendo apenas a locomoção da galera. Vamos pegar um Teslinho aqui e vamos andar um pouco. E agora? E agora, fast, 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 fast. Tá. Tá muito cheio, Aureliano. Yeah. E é assim que funciona o translado entre os pavilhões de Tesla. Dependendo desses túneis aqui. Oh, yeah! Você gosta, né? Of course you like it. Olha como é que funciona a estação. Vão parando os carros aqui de lado. As pessoas entram e vão. Chegaram ali agora. Galera, mais uma vez aqui na área central, estamos andando aqui para almoçar e aqui hora abriram o capô do Golf Z aqui, ó. Vamos lá. É isso aí, galera, saindo do almoço, voltando pro pavilhão. Vamos lá ver toda a parte de estética de novo. Vamos ver se você achar algumas novidades por lá. Então, meu passinho, tá bem. Olha, eu vou falar pra vocês. Tá frio, viu? Nossa, tá frio, cara. Pronto, aqui, ó, andando aqui no corredor. Saindo daquela parte de trás lá, não sei se dá pra ver na imagem. Indo pro pavilhão de estética. Vamos filmar um pouco mais de estética pra vocês. Voltamos aqui pro galpão da estética. E aqui 3M. E sobre 3M eu quero falar algo importante. A 3M fechou uma parceria com a RUPS. Exatamente a RUPS que estou usando. E quem faz as máquinas da 3M e as bolhas da 3M para estética, aquela rota orbital nova deles, é a RUPS. Então, máquinas 3M são máquinas da RUPS. Vocês sabiam disso? Acho que não, né? As informações têm que vir ao fundo. E aqui, ó, aplicando película. Cara, tá bem legal. Deixa eu virar pra vocês verem. Olha que legal. E aqui, a lenda da estética, Sir Mike Phillips. How are you doing, man? I'm doing good. How about yourself? We are great. Yeah, thank you. Let's take a picture. Hiroshima, have a good time. Have a good time. We're from Brazil. Oh, Brazil. Yeah. Yeah. Claro. I love going down to Brazil. Time to take a picture. How you doing, man? Oh, perfect.
check that shit out down there, right? Right. You guys have a great... But you guys have a great country and need a great leader. Do you like Brazil, right? Isso aqui é, é raiz, verdade, ó. It's a roots. I would say the right tool for the job. Yeah. You know, sometimes foam is right, sometimes wool is right. I got sandy marks up here, so I'm using wool. I'm just trying to slowly pull these out. I like to come up here and do it like this. Segura bem a máquina, né? Bem estável, né? É. Like a scalpel. Yeah. Então, aprendendo como é que segura uma máquina. É isso aí. Your polishing handling is amazing, man. See the sandy marks still right here? See them? Yeah. So I just keep coming back, just lightly hit them. I'm sorry. Holograms, but no. Okay. There's still some here. I need to take them out here. But right okay. there where I was buffing, they're gone. And then pull the holograms out with a little bit of a foam. Aqui no stand da Glossit, as maquinazinhas deles. Olha a viatura. Bonito, hein? Vamos seguindo. É só uma santa nesse cara. É. Galera, estamos aqui no stand das originais Will Woolies. E vamos ver aqui os lançamentos dela agora. Olha o Greg ali. Vamos segura aqui para mim, por favor. Isso aqui é uma novidade interessante. Olha isso. Para fazer polimento de algumas áreas como rodas. Assim, vem cá ver. Olha essa rodinha que legal. Pode fazer todo o polimento dela com a luva, com a escovinha. Aqui também, ó, vem cá. Peraí, tô gravando. Tô gravando, vem cá, lindão. Todo esse kit de escova a gente já tem no Brasil, na loja Carcoach. Se você não sabe ainda, eu vou deixar o link pra vocês. Mas tá tudo aqui. Ei! Obrigado! Volto já. Faz 10 minutos que ele tá aqui. Já roubou um casaco. Já mentiu pra todo mundo. E agora? Qual é a próxima, Aureliano? Só não vou lhe mostrar que o Metal Boot é o melhor produto do mundo porque você já usa por baixo do pano. Olha. Você sabe o toque que dá, que nenhum tem igual. Olha ele. E aí, essa camisa aí? Deixa eu ver a camisa. Bonito, hein? É isso aí, meu garoto. Galera, estamos aqui agora, o stand da Studio X Ceramic Protection. Olha essa Ford. Tudo bem que tá meio feia a pintura, né? Coisa linda, hein? Ei, hey, cabrão! Que tal? Tudo bem? Como está? Olha quem chegou! Hã? E agora o momento ápice do Sema Show. Olha quem está chegando, a estrela maior do nosso Brasil. Veio pegar o autógrafo aqui do Papai Alan. E aí, lindão?
E aí, tá. Sense? Bom, como é que você está hoje? Tô feliz com a você foto? Que você tá andando, passeando, se divertindo um pouco. E encontramos a você. Sim. Ah, olha, tá. O melhor passador de pretinho agora, do Brasil. Agora eu não tenho aquela cabeleira. Não. Sim. That pays us enough, I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots. Galera, seguinte, terminando aqui o terceiro dia, já são 15 para as 5, já vai fechar o evento. Espero que vocês tenham gostado de tudo que a gente viu hoje. Encontramos muita gente legal, encontramos o Ala, encontramos o Senzi. Cara, encontramos um bando de gente legal, não vou mensurar todos. O Ala e o Senzi, acabei de ver aqui, então são os mais recentes. Encontramos um monte de gente legal, não sei lá. Bom, mais uma vez é gratificante mais vir ao SEMA, encontrar os grandes brasileiros que estão aqui. Ah, encontramos o Edu hoje, encontramos o Eduzão. Encontramos os meninos da Dimension, cara, foi bem legal hoje. Encontrei o Greg, nossa, muita gente, cara, muita gente mesmo. Bom, é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo. Amanhã tem a saída, o desfile de saída dos carros. Vamos tentar filmar tudo da melhor forma possível. Fique com Deus e assim. Get on stage. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots.